E o macaco? Cuca, cuca. E o pintinho? Piu, piu, piu. E a galinha? Có, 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 có. E o tigre? Rau. E a vaca? Mu. E o sapo? Web, web. Web? Ih, você não vai saber. O porco? Coi, coi, coi. Coink, coink? Ah, esse é engraçado, hein? Agora esse eu acho que você não sabe não, a cobra. Sério? É assim que ela faz? Credo. Aranha. A aranha nem faz barulho, né? Não. Então, deixa eu ver o que mais. O que mais? Pensa num bicho aí. Sem fazer careta. Zebra. Zebra? Ah. Como que a zebra faz? Cá, cá, cá. Ah, nunca vi esse barulho da zebra. Tá bom. Te amo. Boa noite. Cá, cá, cá.